recebamos o carinho, a serenata do Grupo Cultural Abraçage. E a grande abraçada de 59 anos do Colégio de Caxias, com sala de dias. Acho que é pra ir pra por ali, né? Tudo bom? Praça Gonçalves Dias, recebendo já aqui a serenata no vivo. Celebra o aniversário de Gonçalves Dias. Ah, se eu tivesse quem bem me fizesse, esse é alguém. Essa música.